Cara, jogaram, hein? CT1. Ô, Beito. Acho. CT. Tô preso. Mais Os dois outro, CT. mais outro. Os dois CT, mais um. Ih! Que isso? Toma! Que é Tem outro? alto lá, tem alto lá. Pô, não falei que ia dar certo, mano. Agora, velho. Vamos manter, vai. Andar de Ferrari é muito bom, velho. Eu dropo, eu dropo.